É escanteio pro Vasco, a bola na área. Pedido de pênalti e o árbitro marcou. É pênalti pro Vasco. A torcida do Vasco faz festa em Osasco. Bola, atenção, é o camisa 7. Vinícius pra cobrança, pra fora. Vinícius manda pra fora, desperdiça a primeira grande chance do jogo. Pra festa da torcida do Audax. Olha só, vai chegar na linha do fundo e conseguiu o passe. Atenção, é o Dudu! Gol! Do Audax! Dudu, camisa 10. Na primeira chegada do Audax. Perna direita na bola que viajou pra grande área. O toque de cabeça foi do Marlon Gomes nos braços do goleiro Natan. Boa chegada do Vasco. Olha o Vinícius, botou na frente. E que bola! Olha o zagueirão! Era o Zé Vitor lá dentro da área, mas o impedimento já era marcado. Vinícius. Vinícius faz o cruzamento, buscando o Figueiredo na trave! Figueiredo, artilheiro da Copinha, mandou na trave! Aos 16 minutos, olha de novo a jogada do Vasco, ó, como tudo se desenhou. Invadiu a área, Marcos Dias, é pênalti! Pênalti pro Vasco! E aí o Andrei já bota pressão, fala que estava indo na direção do gol, que é cartão vermelho. O Atro não teve dúvida, marcou pênalti. O Vinícius, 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 Vinícius! Gol do Vasco! Brilha a estrela do menino da colina, Vinícius! Mais um gol dele na copinha. Campo, cara bom na bola parada. Começa o segundo tempo, 1-1. Marlon Gomes cruzou, bola pra linha de fundo. É escanteio. Lima dominou bem, fez o cruzamento. Toque foi do Lucas Eduardo. Bola pra linha do fundo, tiro de meta. 15 minutos, o chute de fora. Você viu que o goleirão saltou na bola para tentar impedir o escanteio, não conseguiu e ainda acabou se machucando ali no lance. Ó. Acabou batendo a cabeça no chão pelo jeito. O outro já tá marcado, o Ederson na jogada individual. Julião foi perfeito e vibra muito com a torcida do Vasco. Ele fechou, já fez o passe pro Dudu, que limpou, o Dudu travado. Vibra muito o Pimentel, o Dudu teve a bola do jogo. Julião cobrou a bola, chegou pro fundo do barbante quase. Pimentel, Pimentel tava lá, eu vi essa bola lá dentro, hein? Eu vi essa bola lá dentro. Sai o cruzamento, a falha, o goleirão foi lá pra buscar. Natan caiu. E... Luan tirou, tudo valendo, falta. Vai ter até amarelo. Fechou. Olha a sobra dividida. Tá procurando a bola? Ó, oh, achou. Companheiro achou. O que será que vai acontecer? Vamos ter gol bonito pra terminar no tempo normal. Dudu botou na esquerda. Aí o Varolo não tem perna pra chegar. JP, JP, JP. Balaço de fora pra fora. 42, Luan Lima contra Cadu, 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 o Vasco está classificado para a próxima fase da Copinha, Cadu o herói, pegou dois pênaltis e está levando o Vasco para a próxima fase.